Escuta esse áudio aqui. Fala, Giovanni, tudo beleza? Pô, você esqueceu de fazer o vídeo falando porque você encerrou o espetinho, mano. E aí, gente, tudo beleza? Giovanni aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E, gente, no vídeo de hoje eu vou falar desse assunto que o Guto, que é um inscrito do canal, falou pra fazer o vídeo, que é os motivos que me levaram a parar de fazer espeto. Pra quem não sabe, eu fazia espeto aqui na distribuidora, tá? E eu vou listar alguns motivos por porquê que eu parei e também vou dar dicas pra quem quer fazer espeto na sua distribuidora ou no seu comércio. Não é porque eu parei que não funciona. Vou explicar pra vocês qual que é a minha opinião sobre esse assunto. Vamos lá. Primeiro, pra quem não sabe, aqui do lado da distribuidora tem uma casa que a gente tentou fazer meio que uma outra empresa. A gente pagava R$600 de aluguel nessa casa e a gente utilizava essa casa para deixar as coisas do espeto. Enfim, as coisas do espeto. Ela tem uma varandinha, a gente colocava mesa, cadeira para pessoa sentar, tipo uma petiscariazinha, sabe? Enfim, para ser um lugarzinho agradável, simples, mas agradável. Porém, a questão financeira não foi a questão mais determinante para a gente parar. A questão determinante para a gente parar foi a questão física, a questão que tudo que você vai fazer dá trabalho. O espetinho é uma coisa que parece ser muito simples. A gente pega, compra o espetinho pronto, digamos assim, acende a churrasqueira, faz ali, vai chegar cliente, vai comprar, beleza. Só que não é bem assim. Você tem que conseguir preço, você tem que tomar cuidado para não ir bicho, você tem que dar um molhinho, uma farofa, um limão, uma coisa ou outra. Acontecia das vezes a gente tá fazendo espeto ali, chegava a gente, ficava em cima assim. É gente pedindo espeto de graça, enfim, tem várias coisinhas. É uma coisa diferente que vai dar dor de cabeça igual a distribuidora. Vai dar outras dores de cabeça. Aí tinha gente que a gente colocava ali o negócio pra sentar, a pessoa não sentava, a pessoa ficava aqui na frente, ficava, puxava a cadeira e colocava na rua. A gente estava tendo problema com... Ou na rua não, na calçada, a gente estava tendo problema com isso. Enfim, então vamos lá. Então a gente parou também, por quê? Porque a gente não conseguia mais cuidar da distribuidora bem cuidadinha, igual a gente cuidava antes, porque ali sugava muito nosso tempo. E outra coisa que eu quero falar pra vocês, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, porque esse tipo de coisa que você tá vendo não vai ser em todos os canais que vocês vão encontrar, gente. Por quê? Porque eu falo aqui das minhas experiências, eu não tenho vergonha nenhuma de vir aqui e expor os meus erros. Porque empreender é isso. São erros, são acertos. Vocês podem conversar com qualquer empreendedor de sucesso que vocês conhecem. Pergunta pra ele se já errou alguma vez na vida. Com certeza ele errou. É impossível a gente passar pela estrada do empreendedorismo sem errar nenhuma vez. E errar é bom. Errar é bom porque quando a gente erra, a gente aprende muito mais do que quando a gente acerta. Porque se a gente acertou, não tem o que melhorar. Tá acertado. Agora, quando a gente erra, a gente aprende muito mais. Eu não tenho vergonha nenhuma de dizer para vocês que eu tentei abrir outra empresa, não deu certo. Não por causa do dinheiro, por causa do esgotamento físico e mental. Você tenta fazer uma coisa, tenta fazer outra e não dá certo. Ou você faz algo bem feito, ou você não faz duas coisas mal feitas. Então, são algumas coisinhas assim que a gente tem que levar na ponta da caneta. Será que a parte financeira compensa? Então vamos lá. O que eu daria de dica para você que quer mexer com espetinho? É bom ter espetinho na sua distribuidora? Olha, hoje, depois da experiência que eu tive, eu não faria mais, tá? Eu não faria mais por quê? Porque eu hoje estou focado em ter tudo o que uma distribuidora de bebidas possa ter. Espeto não faz parte desse tudo. Eu quero ter coisas que eu não precise ter a mão de obra. Só pegar, gelar, pegar uma bebida quente que eu não gelei e vender. Um doce, uma bala, enfim, esse tipo de coisa. Porém, se você está num ponto que não é tão muito bem movimentado que nem o meu, que é no centro, eu acho interessante você fazer o espetinho, mas com inteligência. Tente economizar o máximo de tempo possível. Compre o espeto pronto, porque o espeto ele funciona assim. Não é para você ter lucro com o espeto. Repetindo, não é para você ter lucro com espeto. Ou se você tiver, muito pouco. O espeto, se ele ficar no 0 a 0, tá top. Tá bom. Porque o intuito do espeto é fazer aumentar as vendas de cerveja, de líquido.
na sua distribuidora, no seu comércio. Porque realmente, a gente fazia aqui e o faturamento aumentava bastante. Tinha mais gastos, porém o faturamento como um todo da distribuidora era maior, tá? Aumenta. É batata. A pessoa vai comer um espeto, vai pegar um suco, refrigerante, uma água e vai beber cerveja. Então, se você está pensando em colocar o espetinho, pega uma churrasqueirinha tranquila, começa fazendo um pouquinho, pega poucos sabores, pega carne, kafta e, sei lá, frango, pega poucos sabores, pega poucos espetos, começa testando. E a coisa mais importante que eu quero falar para vocês, tenha dia e tenha hora para fazer o espeto. Como assim, Giovanni? Não, é o seguinte, aí na região de vocês, vocês vão ter que perceber quais são os melhores dias. Aqui na minha região, eu percebia que os melhores dias e horários eram o dia quinta, sexta e sábado. Eram esses três dias os melhores. Domingo era ruim, porque domingo o povo almoça em família, o povo está mais em casa, enfim, tá fazendo churrasco. Quinta, sexta e sábado, geralmente, pelo menos, principalmente na quinta e na sexta, o pessoal está quase chegando no final de semana, o pessoal sai do trabalho. E os horários que eu fazia era tipo assim, acendia 5 horas a churrasqueira, foi os melhores horários que eu percebi, acende 5 horas para... Não, acendia 4h30 para 5h30, 6 horas já ter espeto pronto, o espeto já tá cheirando. Porque, cara, num país como o Brasil, onde churrasco é cultura, é cultural... O país da putaria, isso mesmo, o país da putaria dos idólatras políticos e dos influencers digitais. Cara, a pessoa sai do trabalho numa quinta, numa sexta, num sábado, para quem trabalha em horário comercial, das 8 às 6, passar ali 5h30, 6 horas, aquele cheiro de carne assada. Cara, cincão, um espetinho, não tem como, velho. Eu compro. Se eu passar e tiver com fome, eu compro. E era batata, as pessoas compravam mesmo, tá? Porém, tinha um horário de pico ali, das 5h30 até umas 7h30. Depois disso, começava a cair muito. Então, recomendo que vocês façam nesses horários aí, ó. Quinta, sexta, sábado, começa a acender 4h30 e vai até umas 7h30, tá? Porque daí são dias que vocês vão atrair clientela, vocês vão aumentar o faturamento. Tendo em vista que nesses dias, quinta, sexta e sábado, o faturamento para a distribuidora já é alto, né? Porque são os dias que o povo consome mais. E você também pode fazer uma outra estratégia, não fazer nesses dias, tentar fazer numa segunda, numa terça, numa quarta, porque são dias naturalmente mais fracos, se não tiver feriado ou alguma coisa do tipo, para atrair clientes para esses dias. É teste. Eu estou falando para vocês o que eu fiz e o que eu percebi que deu certo. Fiz na segunda, fiz na terça, fiz na quarta, no domingo, e não vendia, ou vendia muito pouco, tá? Aí vocês podem me dizer, ah, Giovanni, mas por que você não colocou alguém para cuidar ali? Porque é o seguinte, a gente não estava com condições de pagar um funcionário. A gente estava pagando um primo da minha namorada, só que ele não podia vir todos os dias. E tinha dia que ele vinha que o lucro daquela empresa aqui do lado, que era do espeto, não conseguia pagar ele. Então, a distribuidora estava tomando prejuízo, certo? Então, o negócio é o seguinte, eu vou deixar duas sugestões de vídeos aí para vocês no final. Lembrando que na descrição tem curso, tem sistema, tem máquina de cartão, se você for começar a estiver precisando dessas coisas, clica aí, compra pelo nosso link, ajuda a gente está sempre aqui ajudando vocês, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu e falou!